Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Edgar Sanfoneiro, tá bom gente? Quero dizer que é sempre um prazer estarmos juntinhos. Muito obrigado por me dar o prazer da sua audiência, tá bom gente? Fazer um convite de imediato, quem não for inscrito, então não mima aí. Se inscrever vermelhinho, sapeca o dedo, ativa o sino das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo de Edgar Sanfoneiro, tá gente? E hoje mais uma vez eu estou aqui com o mestre Chico Pai. No pé do pau santo, não é nem centenário, é mais de 300 anos, não sei nem dizer esse nome. Então eu estou aqui com o mestre Chico Pai, né? Minha irmã Maria Aparecida, né gente? Que já vem da genética também, né? Faz tempo que pegou nos arão, mas sempre aqui, ó. Uma tarde dessa com forrozinho pé de serra não tem melhor, né? E daqui a pouco vai ter um salvo aqui para vocês, tá? A notinha está aqui, tá certo? A notinha está aqui para daqui a pouco eu mandar um salvo para todos vocês inscritos no meu canal, tá bom? Vou fazer um shotzinho. Danada, agora eu me lembrei do forró de Manevito. Tá bom, Manevito tá bom. Vamos fazer o forró de Manevito? Vamos lá. Seu delegado, diga a vossa senhoria que eu sou filho de uma família que não gosta de brigar. Nós três são totinho no forró de Manevito. Tive que fazer bonito a razão, vou lhe explicar. Pitola no dançar, treia no recorrendo na sanfona, Zé Marreco se danaram pra tocar. Que aqui pra lhe falar, dançava com Zefinha quando Zé foi de sapinha, nem pra lhe dançar. Seu delegado, sem crer que eu não brigo, se ninguém bule comigo, não sou homem pra brigar. Mas nessa festa, seu doutor perdi as camas, de ninguém pecar nas armas, pois não gosto de apanhar. Pra secar se assombrar, mandei para o fole, mas o caba não é mole, que bate pra me pregar. Puxei no meu punhal, soprei no caninheiro, botei tudo pro terreiro, fiz o samba se acabar. Seu delegado, diga a vossa senhoria que eu sou filho de uma família que não gosta de brigar. Nós três não tontos no forró de Manevito, tive que fazer bonito a razão, vou lhe explicar. Pitola no dançar, freia no arrepeto, na sanfona Zé Marreco se danaram pra tocar. Pra aqui, pra ir pra lá, dançava com Zefinha, quando Zé foi de sapinha, me proibiu de dançar. Seu delegado, sem crer que eu não brigo, se ninguém bule comigo, não sou homem pra brigar. Mas nessa festa, se eu gostei, perdi as camas, tive que pegar nas armas, pois não gosto de apanhar. Pra secar se assombrar, mandei parar o fole, mas o cabo não é mole, que parte pra me pegar. Puxei no meu punhal, soprei no candeeiro, botei tudo pro terreiro, fiz o samba se acabar. Naquele tempo, como eu falo, sempre falo, os cabos era bravos, não era? Só tinha forró. Olha esse shot que Luiz Gonzaga fez, ó. Shotzinho, Maria.
só coisa braba. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. O filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um juramento. Ou sai o casamento ou morte da família. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um juramento. Ou sai o casamento ou morte da família. Já convidei o promotor juiz, o vigário da matriz de gravata de bezerro. Juca, chefe do destacamento, pra fazer o casamento, ou assiste o juramento. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um juramento. Ou sai o casamento, morto da família. Nossa família, a mulher só leva cheiro do marido verdadeiro, e assim mesmo ninguém vê. A minha filha não pode ficar cheirada, pois ou ela sai casado, muita gente vai morrer. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um juramento. Ou sai o casamento ou morto da família. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um juramento. Ou sai o casamento ou morto da família. Já convidei o promotor, o juiz, o vigário da matriz de gravata de bezerro. Tenente Juca, chefe do destacamento, pra fazer o casamento ou assiste o inteiro. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz juramento. Vou sair o casamento morto da família. Nossa família, a mulher só leva cheiro do marido verdadeiro, e assim mesmo ninguém vê. A minha filha não pode ficar cheirada, pois ou ela sai casada, muita gente vai morrer. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um casamento. Ou sai o casamento, morto da família. Compadre Ludogero, o caso é muito sério. Seu filho dela até deu um cheiro em minha filha. Por esse atrevimento eu fiz um juramento. Ou sai o casamento, morto da família. Já convidei o promotor, juiz, o vigário da matriz de gravata de bezerro. Tenente Juca, chefe do destacamento, pra fazer o casamento ou assiste o inteiro. Nossa família, a mulher só leva cheiro do marido verdadeiro, e assim mesmo ninguém vê. A minha filha não pode ficar cheirada, pois ou ela sai casada, muita gente vai morrer. Era brabo, mas também aí era manso, ó, aqui, ó. Às vezes era manso, ó. Meu amor, quando te vejo, fico a suspirar. Por que é que tu não vê que eu vivo a te esperar? Meu amor, quando te vejo, fico a suspirar. Por que é que tu não vê que eu vivo a te esperar? Passarinho na gaiola vive sempre a cantar. Passa fome, passa sede, sem pedir, sem reclamar. Mas existe a diferença, passarinho eu não sou. Minha fome, minha sede é teus carinhos e teu amor. Mas existe a diferença, passarinho eu não sou. Minha fome, minha sede é teus carinhos e teu amor. Dizem que a sorte é cega, só agora eu percebi. Porque fui gostar de ti, meu amor, isso eu não sei. Se ao menos eu pudesse alimentar essa ilusão que ficou
dentro de mim, machucando o coração. Se ao menos eu pudesse alimentar essa ilusão, ficou dentro de mim, machucando o coração. Nessa estrada da vida, fico a imaginar a que caminho pode me levar. Morena, te vejo em sonho a soluçar. Essa distância vai nos separar. Meu peito é uma fogueira nas noites de luar. Meus olhos se alinham, meus olhos saem pelo ar. Fico na lembrança a imaginar. Uma estrada a nos separar. Nessa estrada da vida, fico a imaginar a que caminho pode me levar. Morena, te vejo em sonho a soluçar. Essa distância vai me separar. Meu peito é uma fogueira nas noites de luar. Meus olhos se animam, minha voz sai pelo ar. Fico na lembrança a imaginar. Tem uma estrada a nos separar. Era brabo, depois amansava, é porque começava com uma brabeza, depois o sentimento, né? E depois as mulheres também amansavam. Olha essa aqui, ó. Não adianta me pedir pra eu voltar pra você, que eu não vou lhe atender. Foi você que quis assim, meu amor. Tanto que eu pedi pra você não brigar, mas não quis me escutar. Hoje pede meu perdão, eu não dou. Não adianta me pedir pra eu voltar pra você, que eu não vou lhe atender. Foi você que quis assim, meu amor. Tanto que eu pedi pra você não brigar, mas não quis me escutar. Hoje pede meu perdão, eu não dou. Tanto que eu te pedi pra você deixar de ser tomandona. Agora pede pra voltar pra mim, eu te respondo assim. Vai, valentona! Tá me pedindo pra eu voltar pra você, que eu não vou lhe atender. Foi você que quis assim, meu amor. Tanto que eu pedi pra você não brigar, mas não quis me escutar. Hoje pede meu perdão, eu não dou. Tanto que eu te pedi pra você deixar de ser tomandona. Agora pede pra voltar pra mim, eu te respondo assim. Vai, valentona! Debaixo do pé de pau santo, né? Fazia balança. Olha aqui, minha irmã. Das mais velhas. Das mais velhas que fazia balança aqui. Nós começávamos aqui, né? Essa semana eu ainda estive falando. Vocês vejam nos últimos vídeos aí, não foi, né? A gente, no caso,
estava aqui várias crianças, né? Ao ar livre, né? É. E assim, nós fazíamos balanço, a gente fazia piquenique, tudo mais, né? Essas brincadeiras sadias, natural, né? Pois é, gente, aqui, ó. Vai aqui, ó. Alô para vocês, né, gente? Vamos lá, para que o vídeo não fique tão prolongado, né? Então vá aqui, meu amigo Rosildo, Rosildo Donato, tá certo? Rosildo Donato, Josi Souza, Cícero Bernardino, Lindael Lima, Anderson Martins, Douglas Medeiros, Márcio Brito, Geneva Pereira, Josefa de Lourdes, Zé Marinho, Geneva da Silva, Pedro Gabriel, Maria das Dores, Maria Alves, Maria Elianei, Maria de Neco, Severina Farias, lá em Santa Catarina, Tiago Pereira, Tati Dias, no Recife, Daniel de Lima, Isaú Gonçalves, Edinaldo Guedes, larga o dedo no like aí, gente. Compartilha esse vídeo, vamos mostrar a nossa força. Carlinda Deodato, Patrícia Santana, Lula Lima, Lindomar Santos, Adelson Martins, Ronaldo Martins, Jair Martins, Edilson Farias, Charinho Oscar, seu filho, sua esposa também, lá no Rio de Janeiro, Daniel de Farias, Josivan de Lima, o rapaz que vem de São Paulo de bicicleta, meu primo, Gildo Lima, tem mais aqui, tá? Tem mais aqui. Zé Correia, Bugão, Vilma, Dona Maria Mendonça, Tota, Geis e Nis, na Espanha, gente. Essa galera dá uma força aí ao canal, hein? A filha de Zé Correia também, lá na Suíça, também assiste nossos vídeos. Marcelo Delivre também assiste nossos vídeos lá no, na Alemanha, gente. E ele toda vem dica. Chega lá, como é o nome? Chega lá o pessoal da Itália, de aqui, um forró bom de pé de serra aí. Lá na chefe de cozinha lá, né? Aí fica muita gente, vem gente de todos os outros países, aí ele indica um forrozinho pé de serra, que diz que lá um forró pé de serra é difícil e o pessoal gosta. Obrigado, Marcelo Delivre, tamo junto. O rapaz está lá na Alemanha, tá? Aí aqui, ó, é Deus Faria, já falei, Cássio, lá em Marco Moura, Santa Rita, muito obrigado, Cássio. Miro Magão, meu primo, lá no Rio de Janeiro, lá no restaurante Cantinho do Norte, Rio de Janeiro, estão chegando, hein, galera, lá no Rio de Janeiro. E, enfim, Maria José Beta, Carlinho Betinho, lá em Queimadas, meu cunhado João Marinheiro, lá em Santa Rita, José Ando Faria, Jennifer, minha sobrinha, e também Jamile, Naldo Ribeiro, tá certo, gente? Enfim, todos vocês, né? A gente vai terminando por aqui o vídeo, para não ficar tão prolongado. Eu peço que vocês se inscrevam no canal, por gentileza, vamos mostrar nossa força. Muito obrigado, que vocês estão mostrando a força. Estou vendo lá nas estatísticas dos vídeos, estão mostrando que graças a Deus e a vocês, nós estamos crescendo na plataforma, gente. Muito obrigado, vamos mostrar nossa força, tá? Vamos fazer mais um forrozinho aqui, tá certo, gente? Para todos vocês. Vamos tocar a música de Tom e Jair Francisco, Mala de Pau. Thank you.
Gente, valeu, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, tarca o dedo no like, larga o dedo no like aí, ó. Se inscreve, compartilha, vamos mostrar nossa força. Um grande abraço a todos vocês e que a paz do Senhor Jesus Cristo reine no coração de todos vocês. Muito obrigado, gente. Fui, tchau. Isso aí.